cara Giovani devagar, não entrou ainda, velho. Entrou. Mas ele não assumiu o carro ainda. Tá fazendo DNA. Ari Toledo. Ele assumiu logo assim que eu passei ele. Nossa. Coitado eu, mano. Poderia ter sido eu. Pneu do Nair morreu, né? Ah, eu acho que é por isso que tá dando pra guiar, velho. O que quebrou foi a asa dianteira esquerda. Não utilizo tanto ela nessa pista. 10 minutos. Cara da minha. Ah, tira o pé, jogo. Vermelho na pista até agora. Ah, o primeiro colocado também. Rodou agora. Nossa, deve ter estourado o pneu. Quem que é? O Fernandes. Deve ter estourado o pneu. Rodei no curvão pra direita. É meio difícil dar safety ficar quieto, porque não tá aberto. Vou te falar aqui, velho. Acho que se eu levasse punição aqui, foi por pouco, viu? Não, no virtual. Ih, vai dar uma pra gente, pra caramba. Salvou meu pit. Nossa, o jogo me segurou, bicho. Puta que pariu. Nem sabia se eu soubesse. Aí acaba o virtual quando eu tô chegando no box. Então, é muito bom. Quem que chamou esse virtual aí? Já não. Não, foi na hora exata que eu. Tipo, o virtual entrou e rodei. Ainda deu pra recuperar o Delta. Muita cagada. Ah, 5 segundos pra eles vão com o Cardoso. Essa chuva forte tá bem demorada, hein? O dinheiro disse que a situação dos pneus tá interessante. Provavelmente ele não sabe mais qual ser. Acho que é pneu duro. Quando saiu, já cumpriu a missão de fuder o Mario. É. Graças à gravação do Lolo, não vai passar em branco. Oh! Acabando aqui, eu opa tudo. Como é que entrega assim, velho? 85, velho. 85 também. Eu achei que ia estourar, velho. Na moral, velho. 79, velho. Mano, nessa última volta agora eu achei que ia estourar, velho. Amei. Uma grande corrida aí, ó. Muito boa. Quase. Patrocinado pelo Conch. Nem fudeu, meu filho estourou, velho. Aí, piloto do dia aí, ó. Grande aí, Brandon Lee. É o famoso. Rodou só 3 vezes, Brandon Lee. Sozinho. Meu Deus, aí. Como eu consegui pontuar nessa corrida? Olha isso, tava pra estar no pódio. Cadê o Ego Dump? Mano, ô Lucasinho, eu acho que as configurações que tu me passou deram esse bug. E agora? E agora? Ih, rapaz. Ué, tem nada a ver gráfico com o Ego Dump, não, Michael.
Então, mas eu tinha mexido. E eu não me lembro. Eu mexi em alguma coisa e parou de dar ego dump. Agora eu não sei o que é. Caralho, você tomou duas punições de 4 segundos, Lucas? Como assim, velho? Punição de 4 segundos? Foi uma de 3 e uma de 5 no Cardoso. Ah, tá. Foda-se, eu não preciso ver o que o resultado foi. Oh,